Dentro da fila de espera por cirurgias eletivas, existe uma demanda considerável por procedimentos de oftalmologia. A maioria deles envolve problemas de catarata. Desde 2019, o Paraná já fez quase 1 milhão e 500 mil de procedimentos cirúrgicos eletivos. Destes, pelo menos 355 mil foram realizados neste ano. Se comparado com os anos anteriores, este número representa quase 70% do total de procedimentos durante todo o ano de 2019, ainda sem pandemia. 19% a mais que o total de 2020 e 7% maior que todo o ano de 2021. Já com relação às médias mensais, os dados de 2022 representam 43% de aumento com os números de 2020. E 28% a mais que o último ano. Eles incluem os números de cirurgias feitas pelo Opera Paraná e pelo Comboio da Saúde.